Fala galera, tudo bom com vocês? Eu sou o John, vocês estão no canal John Amé, sejam bem-vindos. Então, tava fazendo o esquema, né, de trazer pra vocês os chefes, só que me deparei com uma DLC, né, como essa DLC é recente, né, o Leto's Lab, né, o laboratório de Leto, então achei legal trazer aqui pra vocês, né, caso vocês ainda não tenham visto. Se você é novo no canal, se inscreva aí, né, e acione o sininho para notificações, assim sempre quando sair um vídeo você vai estar por dentro aí, né. Assim como adicionando as redes sociais, que eu também sempre quando um vídeo sai por aqui, eu também coloco por lá. Então não deixe de adicionar, né, e deixar aquele like aí para poder ajudar o vídeo. Bom, vou mostrar para vocês aqui meu armamento rapidamente, né. Tô com a Magno, né, a mesma que eu usei para proteger a Mãe Raiz, né. Agora tá no nível mais 6, tô com a espingarda também mais 6. E a machadinha de sucata no 5. Meu equipamento de sobrevivente, né? Ali personalizado com o de nômade. E vamos explorar aqui, né, o laboratório. This isn't looking good. É, deixa eu botar a Magno, né? Como vocês devem ter visto, né, na minha jogada passada, né, caso não tenham visto, né, vou deixar o link na descrição. A Magno é um monstro. De headshot, então, pô. Ela faz um estrago muito bom. É a primeira vez que eu tô jogando, né, esse laboratório, então também não conheço muita coisa. Ó, já tem coisas estranhas aqui, um computador desligado. Lembrando a dica que eu dei, né, também jogando o começo da gameplay, né, sempre quando vocês veem uma madeira, pode meter bifa que é sucata garantida. Aí. Se você estiver precisando, né, para poder melhorar o equipamento de vocês, que é sempre bom andar com o equipamento no máximo, né? Extremamente aconselhável aí vocês quebrarem. Aí nessa aqui acabou achando um item. Cartão de acesso da estação, pesquisa alfa. Cadê? Inventário. Itens de missão. Beleza, depois eu vou investigar a fundo. Tô escutando uns ruídos aqui esquisito. Isso tá me preocupando. Lá vem eles? Que horda? Caraca, ali. Bom, os computadores estão todos desligados aqui, né? É estranho esse laboratório, né? Parece meio que um labirinto. Escape do laboratório. Estranho. Aqui é a minha parte inicial. Tá muito estranho mesmo. Bom, o vidro não quebra. Tem alguma coisa estranha com esse computador. Olha aí. Sabia que tinha alguma coisa estranha. Ops. Na boca. Pra parar de gritar. Muita cautela, né, com as nossas balas. Porque como a Magno tem pouca munição. Tentar pegar no. Sempre em headshot, né? É difícil, mas se eles derem mole. Bom. Bom, a gente acordou o cenário, né? Mas ainda me. Ah, tem outro aqui, ó. Continua o tombo.
Mas agora eu já entendi, tem que achar essas coisinhas esquisitas. Vamos ver se tem mais por aqui, né? Opa! Olha! Não dei nem tempo dele gritar dessa vez. Ah lá, abriu uma passagem aqui embaixo. Pô, tô entendendo essa porra. Já tenho bastante bala de magno. Fazendo teste de sistemas. Vendo se tá tudo ok. Será que eu cortei antes? Não, né? Níveis críticos de arrefecimento. Bom, eu fiz alguma cagada aqui. E isso eu vou pagar um preço, né? Espero que não. Parece ser mais a... uma situação de hordas, né? A gente vai resolvendo aos poucos. Vai sendo bombardeado de guerreiros. Bom. Tanto que a gente não morra. Cadê o gritalhão? É. Algo me diz que eu tenho que fazer o objetivo. Porque senão acho que a gente vai ficar recebendo, recebendo, recebendo. Encontro num momento meio esquisito aqui. É pra lá. Acho melhor a gente se adiantar, né? Deixar esses guerreiros de lado até achar o objetivo. Caraca, na hora! Bom, mexendo em computador ali, computador aqui. Acredito que tá fazendo a coisa certa. Já até acendeu o elevador, né? Bom, acho que não deve ser mais aqui, né? Aqui muito menos. Ah, esse é um jogo de ida e volta, ida e volta. Será que agora a porta abre? Ah! Opa, apertei o botão errado. Agora deve abrir, ó. E olha lá. Isso não é justo, hein? Ah, mas eu tomei foi das costas, olha. Caraca. Sangue. Ah, ah, ah. Não dá não. Ah, sai da frente. Ah. Caraca, mano, tô tentando sair daqui, mano.
Pô, até que enfim pegou. Crap mesmo. Porra, acho que vou. Acho que eu vou dar minha bala. Esse é bom mesmo. Bom, consegui, né? Será mesmo? Só momentâneo. O negócio tá pegado aqui. Foi a minha primeira vez, então totalmente inédito, né, pra mim também. Já tá mais seres esquisitos ali, né? Aqui nada, tem um item ali em cima. Tentar descobrir como é que pega. Bom, não deve ser por aqui, né? Vamos ver se a gente consegue dar a volta, abrir alguma coisa. Bicho esquisito, sei nem onde fica o ponto fraco disso. Tá fechado, parece que é aberto pelo outro lado. Você sempre tá em todas, né? Sempre tá em todas. Vou embora. Ah, porra, do bichão do Brutamontes eu não levo porrada desse bicho aqui. Se distrai, né? Controle de câmera, esse ali. Bom, tô ativando tudo, né? Eita, o que deve ser aqui? Só investigar aqui, não. De lado, né? Fechado. Bom, precisa de uma chave aí, pelo que eu tô vendo. O que será que a gente vai ganhar aqui, né? Transformação. Transformação. Porra nenhuma, transformação. Ponto de controle. Fumei. Passar o cartão aqui. Ah, ele é lerdão, mano. Ele fica passando o boneco. Lascando ele, mole. Tá, aqui tem outro ponto de controle. Ah, mas aqui deve ser aquela porta, né? No caso que a gente tava vendo pelas costas. Deixar ela livre aqui, né? E porra. Não entendi aquele negócio ali, cara. Deixa eu só dar mais uma olhada ali, porque eu fiquei com o pé atrás disso aqui, ó. Pô, parece ser um item bom. Mas não tem nada pra acessar aqui, nem um painel. Cara, não vou perder tempo não, porque senão os monstros não param de vir, né? Ah lá. Esse cara funciona melhor levando de 12. Bem tranquilo ele. Vamos partir pro que interessa. Deve ser checkpoint aqui, né? E deve rolar algum boss. Não é seguro, mate os inimigos próximos. Ué? Que inimigo? Acabou, né? Tá vendo coisas? Tá fumado. Bom, recuperar aqui meus extras flasks. E partiu.
O que me deixa mais à vontade pra entrar aqui na DLC, né? Que eu nem sei a dificuldade, é a Magno, né? Que a Magno, ela tem uma potência muito boa. Vocês viram que pegando na cabeça um tiro mata, né? Então eu vou mais tranquilo. Pilar de pedra. O que deve ser isso aqui? Vamos ver. Personagem. Reduz o balanço da arma em 50%. Ah, isso aqui pra mim não é problema, não. Que arma pode ir? Chacoalhar à vontade. Aqui nós temos o domínio completo da arma. Deixa eu ver se não. Sempre bom dar uma olhada, né? Ver se nada fica pra trás. Pegou? Caraca, eles vão spawnando, né? Aí, caraca, não atirou. Sai atrás, sai na frente. Pra você. Aí já perdi sangue de bobeira, só pra dar uma olhada ali. A gente não pode ficar parado, né? Ficar parado. Vem sempre monstros pra infernizar. Ai, é um que explode. Pô, me queimou, mano. Caraca, aconteceu alguma coisa aqui. Caraca, ele não para de chamar, mano. Agora ele vai chamar no outro mundo agora. Olha lá, já saiu aqui nas costas, mano. Dá nem tempo da gente raciocinar, mano. Olha, já tem outro aqui em cima. Desce daí. Olha lá. Muito, mano. A arma demora muito pra... É o nosso único ponto fraco aí. Eu não vou nem destruir os caixotes, porque é o tempo que a gente perde. Ferro sucata. Bora, sai daí, fi. Tá travadão. Caraca, eu não fiz isso não. Nossa, que... Tem demência, mano. Caraca, mano. Quase fiquei com medo. Achei que ia me arrebentar. Simulacro. Acho que é esse item que tá lá em cima naquela outra parte que eu não consegui pegar. Esse item aqui é bom pra gente fazer uma... modificação de arma. A menina tava pedindo isso aqui. Depois eu vou lá conversar com ela. Mais ferro. Só tá dando ferro normal, eu já tô em outro nível. Preciso já do outro ferro forjado. Caraca, minha 12. Zero balas. Recarregar, né? Isso aí, cara, esquiva do meu tiro. Bom, aparentemente tá bem tranquilo aqui. Nunca é bom confiar. Só não faz aquele barulhinho do perigo. Ele foi carregar, mano. Caraca.
inimigos sem parar. Se vocês estão percebendo, esse DLC, ele, a dificuldade dele é um pouquinho mais avançada do que o lance normal. Ah, esse cara é chato pra caralho. Ainda bem que minha arma tá bem atualizada, senão... Bom, concluímos mais uma parte, né? Eu acho que agora deve vir o boss, será? Crânio radioativo. É, música de tensão é sempre um perigo. Rapidamente, deixa eu só ver aqui, né, que eu ganhei ponto de característica. Tenho dois. Bom, vou jogar na vitalidade e na constituição. É o que eu preciso no momento. Estação maldita. Ô, louco. Ih, cara, sinistro, hein? Sinistro, hein? Porque o... A névoa ali tá gigante, hein? Será que é um monstro grandão? Caralho, deixa eu equipar logo a magna primeiro. Não, a princípio era só o cenário, né? Ih, fodeu. Ih, fodeu. Vamos ver a magna. O desempenho da Mari. Que desempenho. Ai! Caraca, chamou mais. Venham, venham todos. Tem que fazer uma graça ali. Caralho. Vou recarregar a magna, porque ela tem um potencial tremendo. Caraca, mano. Ai, papai. Cara, tem... Você que anda fazendo ilusões. Caraca, acaba a bala, acaba tudo. Não é tão difícil. A gente só tem que ter uma cautela, né? Três. Quatro. Aí não. Corre, meu boneco. Caraca. Agora carrega aí, Magna. Tá, meu sangue não tá muito bem, não. Na hora que a gente não consegue bater mesmo. Bom, enquanto ele tá fazendo as tripulias ali. Porra, que merda. Cara, quanto mais aumenta. Caraca, agora que eu reparei, mano. Ah, o filho da puta tá enchendo sangue, mano. Ah, não acredito. Depois dessa,
Eu não vou sobreviver. Que agora que eu reparei isso, achei que tava matando. Nossa. Damn it mesmo. Tá protegendo? Ah, meu pai. Caraca, mano. Caraca. Ah, é o roubo eterno. Porra, já era. Acabou meu... Tinha nem como, mano. Tinha nem como. Ele foi aumentando, foi dificultando. E eu não prestei atenção que ele ia enchendo sangue. Cara, o que eu posso fazer? Aumenta a vida máxima em 25%. Dura 2 minutos. Eu vou ter que usar o LXão aqui, da verdade. Cadê? Aumentar minha vida e... Fight! Partir pra ignorância. Não posso dar tempo pra ele. Só tô ligado na sua. Olha lá, começou. Agora os ataques deles estão todos entrando, mano. Porra. É sempre assim, a rodada fica complicada. Depois que a gente entende o mecanismo. Aí começa a acontecer coisas esquisitas. Filha da puta. Não, mas agora é só ter o controle. Ah, não. Ai. Ah, não acredito. Porra, olha o sangue que o cara já encheu, mané. Ah, sacanagem, mano. Porra, caralho, mano. Muito roubo, mano. Não consegui nem raciocinar, mano. Primeiro que ele nem vai pra trás. Ele não leva dano. Aí. Pô, o cara tá protegendo. Ah lá, já tem outro, mano. Aí já tem que esquivar, mano. Aí. É um ciclo sem fim, mano. Aí. Acabou o sangue também.
vai dar não, de novo. Ah, fala sério. Aí. Porra, não. Cara, matar esse cara assim vai ser difícil, mano. Porra. Ai, pai, o que que eu posso fazer? Caraca, calma aí, deixa eu ver. Sinistro, mano. Tá sinistro, tá complicado. É. Tem o que fazer, não, mano. Partir pra dentro. Partir pra dentro. Tablete do sangue dele. Dá mole não. Bora, carrega logo. Não nada aqui, caralho nenhum, não. Porra, 50 vezes? Eu tinha que ter um ataque aqui pra pegar todo mundo junto. Caralho. Bora, carrega. Vai, vai. Não carrega nada não. Meu sangue. Porra, mano. Muita magia, mano. Tá quase. Bora, carrega logo. Não morre não, pelo amor de Deus. Falta pouquinho, mano. Carrega essa Magno hoje, caramba. Oh yeah! Caraca! Caraca, meu irmão! Cristal de remoção! Nossa senhora! Pô, foi muito roubado! Muito, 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 muito!
Olha, tá tudo carregado. Ah, é porque quando mata o mestre volta as coisas. Caraca, gente, sufoco, hein? Mas vou embora. Vamos ver se a gente ganha algum brinde extra. Alguma bonificação, algum presente divino. Mas algo tá aparecendo aqui. Só as boas-vindas. Né? É mole, cara. Nem aqui no finalzinho, um baúzinho, nada. Algo extra pra animar o dia, fazer valer a pena. Nada. Poxa, Lê. Caraca, foi difícil. Vocês viram, né? Mas força de vontade aqui deu. É só não deixar ele se curar, né? Mas ali, pô, as armas são muito lentas, né? Pra poder carregar o tempo, né? De coisa, né? Do fire rate é baixo. Bom. Acho que agora voltou ao meu objetivo normal. Então, espero que tenham gostado aí, né? Do conteúdo DLC, né? O Little's Lab. Eu tenho certeza que faltou coisa pra coletar ali, né? Mas qualquer coisa, depois eu vou voltar ali e tentar de novo. Muito obrigado a todos que assistiram, né? Se vocês pegaram alguma coisa diferente aí, também deixa nos comentários aí pra eu também ficar sabendo, né? Não esqueçam de se inscrever no canal e acionar o sininho para notificações aí pra receber os vídeos, né? E valeu, até o próximo vídeo. Um abraço.